gente, beleza? E bem-vindos de volta, Pitch People! Ah, quanto tempo que eu não jogava esse jogo, muito legal! A gente ficou umas duas semaninhas sem vídeos, principalmente por causa do Melhores Piores, que eu finalmente consegui fazer o Melhores Piores 16, que eu tava devendo há muito tempo e ficou bem legal, eu aconselho bastante vocês verem, porque ficou muito engraçado. E também uma semana, na semana passada, porque eu não consegui, eu realmente não consegui. Mas beleza, vamos continuar, a gente vai fazer. Ainda não teve o Update 4, que vai aumentar as missões principais, mas tudo bem, porque a gente vai voltar a enfrentar os confederados. Eu achei legal aquela batalha por freeware, então vamos nessa de novo, cara. A minha equipe dessa vez, eu coloquei ao invés do nosso troll peludo, eu coloquei mais a nossa torradeira e o nosso fantasma... o nosso fantasma alien bombado, eu não sei como posso definir ele melhor. Então, essa que vai ser a nossa equipe. E daí a gente escolhe essa quest, e eu tenho tudo que eu preciso, eu acho que eu tenho, então vamos nessa. E daí a gente acha alguma quest pelo caminho, que provavelmente deve ter. Eu não tenho certeza se eu mudei de lugar da última vez, eu não tenho certeza. Não, acho que não. Então beleza, tem mais 10 missões pela área, então vou tentar achar ela. Vamos nessa, né? Vamos ver. Tá, eu achei uma. É esse carinha aqui. Ele tava bem perto da cidade. Então tá, o que você quer, cara? Conheça a lenda de Jennifer Bolota. Tá bom, vamos conhecer a lenda de Jennifer Bolota. Cara, tem alguma coisa errada no seu pescoço. Isso não é comum, isso não é normal. Baby Bird. E aí, Baby Bird? Mas que coisa? Com licença, senhor. Está perdido? Hã? Não, eu achei que tinha visto algo estranho. Talvez o senhor tenha visto um dos amigos de Jennifer Bolota. Hã? Ele vai me enfrentar? Você vê as crianças? Você vê as crianças? Fundo, bem fundo na floresta desolada. Lá é onde Jennifer Bolota brinca. Uma criatura chamada Fiapo é seu amigo. Aquele é o Fiapo? Também tem Beijinho e Senhor Glutão. Tá. E o Dedinho, o Coelho e o Patativa. Cacete, já juntou uma gangue lá, caramba. Tá. E não esqueça do Pomposo. Ah, tá. O Pomposo. Ele é muito engraçado. Eu queria poder capturar todos eles, cara. Porque todos eles têm umas caras engraçadas que eu poderia usar. Tá bom. O Pomposo, não vamos esquecer dele. Esse fedidinho é o meu melhor amigo. Qual é o fedidinho? Ele é o Pomposo. Sim, Pomposo. Tá, o Pomposo é o melhor amigo dela. E agora ele vai matar todos vocês. Não, não faça isso. Agora é hora de fugir, crianças. O nome do Pomposo foi falado 3 vezes e ele vai vir nos destruir. Tem essa? Eu tenho que tomar cuidado com o Pomposo de falar 3 vezes Pomposo. Pomposo, Pomposo, Pomposo. Ele não vai nos destruir. Ah, tá bom. Tá, já tem um doidinho ali que tá atacando coisa em mim. Eu acho que eu vou tentar capturar a Bolota. Por que não, né? Ela parece ser tipo a líder da gangue e tipo, ela é um mito, aparentemente, alguma coisa assim. Se eu colocar ele aqui, acho que o outro chega. Se eu manter ela aqui, então beleza. Você vai vir pra cá, você vem pra cá, você vem pra cá. Você pra cá. Tá, você mantém aí. Beleza, atira no grandão. Tá, você errou. Eita, outro tá com uma mala. Por que eu só taquei uma flecha? Eu não me movi. Droga, malditos. Malditos. Então tá. É você. Ah não, ela é a que eu quero capturar. Então, vamos ver. Eu vou colocar o Orochi ou... Ah, eu consigo aqui. Aqui eu consigo atacar? Não. Então tá, vamos colocar o Orochi aqui. O... Não, o Yosef aqui. Eles têm algum tipo de
capacete? Não, é só a cabeça deles mesmo, né? Tá, então você pode continuar aqui, Pipe. Você vem pra cá. E você... vem pra cá. Beleza. E daí a... A Sofia... Se eu não andar, quem que ela consegue atacar? Tá, beleza. Pode ser. Pum. Tá. Droga, a menininha tá matando a cara que eu quero pegar. Não, não faça isso. Ah, tá, eu achei que tinha explodido a minha torradeira já. Tá, muita coisa aconteceu. Então vamos colocar a nossa torradeira aqui. E daí o Horatio vem... a Pipe, com quem que ela... bate melhor. Vamos deixar ela aqui então. O Joseph vai blocar aqui no meio. Você, cara, você vai vir pra cá. E daí a gente deixa o Rachel lá. E daí você acerta quem daqui? Tá, beleza, pode ser os dois. Tá, o Joseph tá atacando o cara certo. Só que o Rachel foi mandado pra longe por contra-ataque. Será que eu consigo mover o Horatio mesmo? Não, né? Que saco. Porque, tipo, geralmente o que acontece é... Você é atacado e daí ele fica com a lesminha. Mas eu fui contra-atacado, mas mesmo assim eu não consigo, beleza. Então vamos garantir que esse cara morre. E daí eu ponho esse aqui. E daí esse eu vou por aqui. E a Pipe... na verdade, eu vou pôr o Joseph aqui e a Pipe aqui. E você ataca quem daqui? Tá, se eu mudar você pra cá, você ataca pessoas que eu quero que acerte. Então, beleza, matamos. Nossa, legal, a gente matou o fadinho. Tá. Yes, double kill. Não, um beijinho. Pense. Ah não, um dedinho! Pense! Se você está pensando em lutar, vá atrás da Jennifer. Mas eu quero capturá-la! Ela vai reimaginar os outros que você matou. Isso não é justo! Isso não é justo! Isso realmente não é justo, cara. Isso não é justo comigo. Tá bom, mas eu queria capturar ela, mano. Joseph, o Rachel, vem pra cá. E você vem pra cá. E daí o Joseph, você vem pra cá. E o Joseph vem pra cá. Mas que saco, mano. Tá bom, você vem pra cá. Acho que é melhor. Isso, ataca ela. Ela consegue reimaginar os amigos dela. Como assim, cara? Como assim? Ah, beleza. Eles foram tudo por uma filhinha lá embaixo. É só eu ir pro outro lado, então. Agora que eu consigo pegar ela... Ah, ela tá no meio dos arbustos, sei lá. Horatio, você vem pra cá. O Joseph, eu quero que venha pra cá. Você... você consegue atacar mesmo aqui. Então você vem pra cá. Daí a Pipe vem pra cá. Você pode continuar aí. Eu quero agora mudar ele pra isso, aqui. Beleza. Então se a gente não conseguir pegar ela, a gente pega o Pomposo, mano. É o jeito. Tá bom. Saco. Tá bom, ela tá pra lá. Nossa, mano, tão mirando feio no Horatio, né? Cacilda. Tá, o Horatio vem pra cá. Aqui eu consigo acertar? Tá, eu consigo. Você vem pra cá. Caramba, ela tá no meio de vários. Você vem pra cá, pode ser. E daí...
Você pode vir aqui, vai, e daí você pra cá, pode ser. E daí é melhor tirar a Sofia daqui, né? Pior que ela não consegue andar muito. Tá bom. Tá perto. Não. Não. Acerta a menininha ali. Tá. Eu acho que mais um turno a gente ganha dela. O problema é que... tem muita coisa acontecendo. O problema é que ela tá no meio dos carinhas. Eu não consigo garantir que eu vou atacar ela. Mas... eu acho que tá todo mundo no lugar que deveria. A não ser pela Sofia que tem que correr. É... vem pra cá. Tá, beleza. Yes, conseguimos. Tá bom. Agora a gente pode matar o resto, então. Cadê o Polposo pra mim poupar o Polposo? Tá, ele tá lá, lá na esquerda. Jennifer Bolota! Oh, Jennifer Bolota! Eles a mataram! Oh, droga! Não, Polposo, eu quero você! Sim? Certo, crianças, a batalha terminou, é hora de ir pra casa. Ah, temos mesmo, que chato! Sim, seu pestinha! Crianças? Haha, crianças, haha, tão sedentas de sangue. É, eu acho que sim. Beleza, eu ainda quero o Polposo. Eu não quero sair agora. Não. Vamos terminar de acabar com a raça deles e pegar o Polposo pra nós. Caramba, tem muita coisa acontecendo, beleza. É, tá, a gente consegue matar dois aqui. Então esse fica aqui. Ela continua aqui. O Horatio eu garanto que eu mato aqui. E daí você... você continua aqui porque você só ataca ele. Daí você vai vir aqui. E a Sofia... vem pra cá pra ela ficar no meio de alguém que possa proteger ela, alguma coisa. Double kill? Ah, por pouco a gente não faz o triple kill. Beleza. Eu tenho que tomar cuidado que o Polposo tá com a metade da vida já. Tá. Tá, a menininha vai matar o... a menininha vai matar o carinha que tá lá. Então, a gente traz ele pra cá. Ele pra cá. A Sofia continua ali no meio. E... ah, ela consegue vir pra cá? Então beleza. E daí você vem pra cá. Tá bom, beleza. A gente tem que focar no grandão agora, pra matar ele antes do Polposo. Tá. Beleza. E aumentou de level, legal. A Sofia tá quase morta. Quase morta. Tá. É... a Sofia vai vir pra cá. Daí você vem. O que eu dou aqui? Aqui com o Rachel, né? Tá. Você vem pra cá, você vem pra cá. Daí o Joseph vem pra cá. E na verdade, o Rachel eu quero que ele venha pra cá. Beleza. Acho que é isso, hein? Acho que é isso. A gente vai conseguir pegar o Polposo. Tá. Beleza, não nesse turno. Tá. Beleza. Eles mataram a Sofia, droga. Droga, eu tentei. Tá bom. E daí você aqui. E daí a Pipi já vai tentar capturar. Tá, a Pipi vem pra cá então. Beleza, vai. Mata! Yes! Pegamos o Polposo! Yay! Pegamos o Polposo, legal. Eu queria a menininha, mas enfim, tudo bem. O Polposo tá tudo bem. Então beleza, eu vou voltar pra cidade porque meio que a Sofia morreu, né? Então eu vou voltar lá pra recuperar a vida, mas daí eu já vou direto pra missão. Beleza, chegamos. Aqui é a casa do general, não é? Tá, isso parece a cabana do cremoso, é bizarro. Ele mora em uma casa feita de bolo? Não
pensei que fosse, sei lá, um tipo de troféu. Tipo, morar dentro dos despojos dos inimigos. Primeiro, Eka. Segundo, inimigo errado. Eu pesquisei, ele lutou na guerra glucorobótica. Sério? Tá, então ele é a sobremesa para... É a sobremesa para ajudar o Freeware? E o problema é, parece que ele não está em casa. Olha, tem um aviso ali. Fui pescar. Como assim? Quem é você? Oh, olá, queridos. Vocês estão procurando o Senhor Cremoso? Sim. Ele está no lago... No lago alagado? Seja lá onde for. Tá bom. É só seguir o som das explosões. Obrigado, madame. Vamos tentar encontrá-lo. Se me dá licença, tenho que trocar o glacê do escritório. Senão vou ter que ouvir aquelas pobres paredes. Vou ter que o quê? Ouvir aquelas pobres paredes quando começam a rachar. Tá bom. Então vamos lá pro lago alagado, seja lá onde fica essa boteca. Engraçado que eu tô mesmo ouvindo uns barulhos de explosões. Eita, realmente tá tendo explosões aqui, mano. Caramba. General Cremoso, tá tudo certo? O que tá acontecendo? Eita. Olha, lá está ele, General Cremoso, senhor. Cadê? Ah, ele tá no meio, a gente vai ter que proteger. Oh, pelo amor de... Atenção, a senhora Flakery está recebendo minha correspondência. Tudo bem, nós sabemos. Ah, tá. Ele achou que a gente estava entregando a correspondência para ele. Daí era outra menininha que ia pegar. Viemos incomodá-lo por um motivo totalmente diferente. Que importa? Vou estragar esses pacotes em outro lugar. Este velho monte de migalhas nem pode pescar em paz. Mas como você vai pegar os peixes? Não estou vendo nenhuma vara de pescar. Nada de varas. Pássaros. Eu pesco com pássaros explosivos. Como assim? Um truque que eu aprendi como prisioneiro nas guerras glucorobóticas. É por isso que estamos aqui. Você lutou contra os robôs na guerra. Agora precisamos de sua ajuda em Freeware. Nem pensar. Já lutei guerras demais para um doce. Ei, cara de ave. Vamos dar uns tiros de aviso? Hã? Acho que ele não vai vir por bem. Temos que fazer isso do modo de sempre. Alguém lembrou de trazer uma gaiola? Eu tenho uma. A gente vai ter que proteger ele? A gente vai ter que pegar ele? Recrute. Tá bom. Vamos recrutar então, General Cremoso. Beleza. Combinado então. Beleza. Que da hora, a gente vai ter o General Cremoso, que legal. Yes, toma seu pinguim maldito. Beleza, ainda bem que ele tá indo pro outro lado, porque daí a gente consegue evitar que a gente vai matar ele. Se isso é uma pescaria, por que estão todos armados? Meus guarda-costas! Eles ajudam a proteger minha vida. É uma longa história. Obrigado por salvar nossa aldeia, grandão. Hã? Sim, não foi nada pela milionésima vez. Ele é um amor de doce. Ele é um doce de pessoa. Tá bom, você vem pra cá. Você vem pra cá. O Ratio vem pra cá. Você continua aí. O Yose vem pra cá, vem. Beleza, e daí você vem pra cá. Tá bom, vamos cercar os dois daqui e matar eles logo. A gente paralisou os dois? É porque os dois estão na água? Não, porque senão eu acho que teria paralisado a Pip também. Não tenho certeza. Mas, beleza, a Pip vem pra cá. E daí, você vem pra cá. E daí é isso. Ah, tem mais um pequenininho ali. Tá, não, tudo bem. Será que a gente mata ela? Não, ainda não. Mas tudo bem. Beleza, enquanto os outros chegam, a gente já mata esses dois primeiros. E daí a gente consegue fazer o resto. Sofia, vem pra cá. Isso, porque daí você acerta os caras que estão lá longe. O General Cremoso, ele tá se aproximando. Eu não quero que ele faça isso. Esse maldito. Tá bom, vem pra cá. Eu não vou conseguir atacar com ela, mas tudo bem. Pelo menos acho que essa serpente aí a gente mata. Não? Tá bom.
Sofia, você tem uma péssima mira mesmo, desculpa. Mas enfim. Troca, o General Cremoso tá recuperando essa maldita. Então tá, você vai vir pra cá. Daí vocês todos matam essa daí. E daí você vem pra cá. E a Sofia vai continuar onde ela tá. Beleza. Mata ela, por favor. Vocês não mataram ela? Ah! Ele vai recuperar mais dela agora, droga. Saco. Tá. O bom é que pelo menos tem um monte de arqueiro, cara, que fica de longe atacando. Então dá pra gente focar nesses caras aqui, matar eles rápido. E daí depois... E daí depois ir pra cima deles. Você continua aqui, vai. Você consegue acertar os caras que estão lá em cima? Não, né? Então tá, vem pra cá. Beleza, mata ela, por favor. Beleza, agora sim. Yes! O que que ela matou? Ah, tinha uma minhoquinha da... Nossa, mano, isso foi bem certeiro, cara. Foi bem certeiro. Da hora. Ah, tá bom, então vamos... Não, a gente nem precisa juntar todo mundo nesse pinguinzinho. Vamos deixar esse daqui aqui. Daí você vem pra cá. A Pipi vem pra cá. O Horatio anda o máximo pra frente possível. E o Joseph também. E daí você acerta quem daqui? Tá, então vem pra cá. Beleza. Beleza, matamos. A Sofia tá melhorando a mira, só porque eu reclamei com ela, né? Tá bom. Ixi, eu acho que eu botei todo mundo na... A Sofia na mira de todo mundo. Beleza, você vem pra cá. A Sofia... Ah, a Sofia tá stunada. Você vem pra cá, você pra... Nossa, ele tá quase morrendo. Caramba, tá bom, vem pra cá. Você pra cá. E o Ratio vem pra cá. Maravilha, pode ser. Tá bom. Eu acho que a minha torradeira e o meu fantasma alien for tudo que acabou de morrer, eles não perdem movimento por estarem na água. Eu acho. Tá bom, então você pra cá, você pra cá, você vem pra cá e você aqui. Tá, beleza. Tá. A Sofia tá acertando todos, mano, bem certeiro. Legal. Droga, ele já tá com metade da vida, o General Cremoso. Tá, você continua aí. Você vai vir pra cá, o Rachel vem pra cá. Você continua aqui, vai, beleza. Opa. Tá. Pum, pum. Tá, recuperamos a vida ali. Tá. Beleza, então tá, agora você vem pra cá. Você... Ah, ela tá stunada, saco. Tudo bem, eu posso botar o Joseph aqui no meio então. Beleza, tá bom, é isso. Ou eu podia ter deixado ele pra matar o baixinho, né? Saco, eu devia ter matado o baixinho. Pior que eu acho que esses baixinhos aqui, que tá do lado da Sofia, eles são justamente melhores contra arqueiros. Eu não tenho certeza, mas eu acho que é isso. Então tá, você vem pra cá, você aqui, e você vem pra cá, pode ser. E é isso aí. Ah, beleza. Tá bom. Yes. Tá bom, tá bom. A gente tá se encaminhando certo. Eu realmente quero o General Cremoso. Tá. Você aqui. Você aqui. Você aqui.
E daí você aqui e o Horatio. Mano, vamos acabar com esse malditinho aqui, vai. Beleza, eu acho que o Horatio consegue matar ele. Ah, ele realmente consegue. Muito bom. Beleza, os dois deles estão morrendo, só que eles estão meio longe. A gente nessa porcaria desse rio é meio ruim de chegar neles. Tá. Então, você vem pra cá. Você vem pra cá porque eu não quero atacar o General Cremoso. Ele tá estunado, saco. Aqui eu consigo acertar o cara, eu consigo. Então, beleza. Daí o Ratio vem pra cá. Beleza. Será que a gente mata um pelo menos? Tá contra a flecha, por que você não tá contra a flecha? Você não deveria atacar duas flechas quando você não se mexe. Então tá, você vem pra cá. Daí você aqui. Você aqui. O Horatio eu vou botar aqui. E você fica aqui porque daí você pode acertar lá em cima. Ah, não matamos, que ódio. Tá. Saca, eles estão fugindo cada vez mais. Mas beleza, se eles ficarem na terra, eu consigo dar a volta por eles. Tipo assim. Daí fica mais fácil de não acertar o generalzinho lá. Ah, tô estunado de novo. Tá, você fica aí mesmo. E você vem pra cá. Pode ser. Mata aquele cara de cima, mata ele! Yes! Boa, Rachel! Legal! Só falta mais um, só falta mais um! Tá. Para com isso, vai se matar, General Cremoso! Não faça isso! Eu prefiro o Rachel, e daí. Com ele eu consigo acertar, mas eu tenho medo de que o raiozinho dele acerte o outro também. Então, vamos deixar desse jeito aqui. Tá bom. Tá. Maldito. Revida também, Orange. Ah, droga. Tá. Você vem pra cá, o Orange pra cá. Você se afasta. E você fica bem longe, só pra garantir, cara. Sei lá. Droga! Droga! Para de fugir, seu maldito. Para de recuperar ele. Pipe, vem pra cá. Horatio, vem. Não consigo colocar o Yosef aqui, eu consigo, mas eu acho que o Horatio bate mais. A Sofia consegue vir aqui? Consegue. Tá. Daí você vem pra cá. Vai, mano, mata ele! Mata ele! Yes! Finalmente! Tá bom, agora a gente pode capturar ele, finalmente. Então vamos lá, Pipe. Tá, você vem pra bem longe, você não tão longe. Você continua aí, você vem pra cá. Beleza? E. Yes! Capturamos o General Cremoso! Bom trabalho! Obrigado. Estou ficando mofado para isso. Desculpe, General, o povo de Freeware precisa de você. Yeah! Capturamos o General Cremoso! Recuperou bastante gente, né? Realmente. Yes! Nossa, mano, ainda bem que eu tinha uma grade para pegar. O que que é a mensagem? Eu nem vi. Então, é isso aí, gente. A gente capturou o General Cremoso. E aparentemente ele vai ser importante, provavelmente, no futuro das missões contra a Freeware. Eu espero que na próxima missão, mesmo sem a gente ter que colocar ele no nosso grupo, ele ainda participe e que seja tipo uma guerra como foi na última quest que a gente fez indo lá pra Freeware. Que seja tipo muita gente contra muita gente, que foi muito legal, cara. É só isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Dê um like favorito, comente e se inscreva no canal se você não é inscrito.
Assista o vídeo de melhores e piores que eu fiz, se vocês não assistiram, porque é o vídeo que eu coloco os melhores momentos. Não coloquei até os vídeos de Pit People, eu coloquei uns vídeos antes, e os de Pit People vou fazer em outro, melhores e piores. Mas é um vídeo que eu coloco de melhores momentos das coisas bizarras que acontecem nas séries do canal. E eu faço uma edição com memes pra ficar mais bizarro ainda. Então eu recomendo, espero que vocês assistam. Dê um like, favorito, comente, se inscreva no canal se você não é inscrito. Assista o vídeo de melhores e piores. E até o próximo vídeo. Puxa ele antes de jogar. Isso! Obrigado. Tá. E daí... Yes! Mano, toca aqui, cara. Toca aqui em uma das minhas braços, toca aqui, ó, aqui, ó. Eu tô levantando o bracinho pra você tocar. Toca aqui, mano. Ah, tá bom.